Futebol na Canela MS. Futebol é a nossa paixão. Fala, Thiago, beleza? É um prazer estar falando com você sobre um debate muito importante para o nosso futebol, principalmente para o nosso estado, onde vive terrível fase financeira e ainda mais com essa pandemia. E aí, com essa verba, a gente pode ter uma luz no fim do túnel para poder tentar, aos poucos, tá resolvendo e tentando achar alguma saída para o nosso futebol. Acredito que essa verba que chega para os clubes profissionais, eu acho que chega para o clube, né? Para o clube profissional. Não chega, ela não é direcionada para ser usada apenas só no profissional. E muitas vezes esse dinheiro é usado mais para pagar hotel, viagem, aluguel de campo, e não para algum investimento no sentido que vá fazer o clube ter um retorno maior com a verba que foi recebida. Eu acho que a gente que trabalha na categoria de base, eu acho que é até difícil falar isso, porque eu ainda acredito que não há, a gente não tem uma categoria de base correta aqui, com o mínimo possível de trabalho, tendo uma projeção, tendo um plano de treino, um plano de carreira para o atleta, um plano de carreira para o treinador da categoria de base. E isso falta. Eu acho que isso é o mínimo. Eu acho que isso nem envolve tanto dinheiro. Eu acho que isso envolve só um pouco de bom senso e um pouco de quem está trabalhando lá na ponta, no caso os presidentes, diretores, ter um pouquinho mais de cuidado contra a buscar um pouquinho de conhecimento, saber que esse dinheiro que é investido nos clubes, ele pode ser dobrado, ele pode ser triplicado da melhor forma possível e até como investimento. Eu acho que esse dinheiro deve ser investido. E isso eu não culpo a federação, mas eu acho que a federação tem uma parcela de culpa, porque a federação ajuda tanto os clubes, ajuda tanto aqui no nosso estado, até na categoria de base, ajuda os clubes a terem jogos, a fazer muitas coisas que a gente já fez a federação. Quando eu falo federação, é um geral, né? Não só o Cesário, ajuda a ter esse processo. Eu acho que isso deveria ter algo em troca. Não você ajudar para buscar, mas saber o que vai ser feito, ter esse plano de carreira, esse plano de trabalho, esse planejamento para ser usado esse dinheiro que é investido. E só assim, depois do clube apresentar esse planejamento anual. E tem que ser anual, porque categoria de base você precisa trabalhar o ano inteiro para poder buscar algo. Não só apenas pensar em disputar o sub-13, o sub-15, o sub-17 e o sub-19. Mas ter um planejamento anual para poder estar utilizando a categoria de base, dinheiro na categoria de base, isso é muito importante. Eu acho que deveria ter uma troca. O dinheiro deveria ser investido, sim. Mas os clubes que recebessem dinheiro automaticamente teria que montar um projeto, montar um plano, um planejamento e ser entregue na federação para ser analisado, para ser reconhecido e aí sim ter esse investimento no clube e a federação ter alguma área que possa estar fazendo essa verificação se está sendo utilizado esse dinheiro para qualquer fins. Volto a dizer, esse dinheiro que está sendo investido, acredito eu, que está sendo investido no clube. Ele não está sendo investido no futebol profissional só do clube. Então, quando é investimento no clube, eu acho que deve abranger todas as áreas, categoria de base e o profissional. E só assim a gente vai poder fazer com que a gente tenha uma porta aberta, algo que a gente possa ter fruto lá na frente. Porque não adianta a gente querer algo de imediato. Eu acho que as coisas têm que ser construídas.
montar o projeto, montar um planejamento, ser apresentado, ter investimento, ter essa cobrança se tá tendo resultado, como está sendo feito, só assim para a gente poder chegar e no mínimo possível para poder ter realmente algo importante lá na frente. E com isso, tendo esse projeto, com certeza, mais para frente a gente vai ver muitos meninos da categoria de base jogando profissional tranquilamente e sem problema. E isso para não só para o jogador, mas para o treinador também que trabalha na categoria de base, ter uma oportunidade de trabalhar no profissional e não só ficar no rodízio de treinadores conhecidos aqui no MS. Não sou contra, eu acho que são todos competentes, mas a gente tem que entender que o futebol mudou e a gente precisa buscar o conhecimento para poder mudar o futebol aqui em Mato Grosso do Sul, no nosso estado. Eu acho que o futebol está mudando, tem muito a mudar e eu acho que a gente ainda no nosso estado ainda tem muito mais a mudar do que muita gente. Eu acho que parte da gente que trabalha lá na ponta está buscando e está tentando fazer algo diferente para que a gente possa ter essa oportunidade de ver os nossos garotos com mais qualidade, com mais intensidade, com mais estrutura para estar disputando os jogos nos profissionais. Beleza, Thiago? Um abraço para você. Obrigado por me dar a oportunidade de participar. É algo muito importante que deveria a gente sentar e debater, dialogar e compartilhar, não guardar para a gente o conhecimento, mas compartilhar. E acho que essa troca de ideias, essa troca de conhecimentos e compartilhamento, quem tem a ganhar é nosso estado e nosso futebol. Beleza? Abraço para todo mundo, que Deus abençoe e se precisar, tome à disposição. Futebol na Canela MS. Futebol é a nossa paixão.